Acho que agora o Chaka tá legal. Por favor, Rikudo, não me faz passar vergonha agora. Estilo Toro! Jutsu Espadão! Vai falhar! Olha lá, olha lá, olha lá! Cala a boca! Estilo Toro! Jutsu Espadão! Olha lá, olha lá, olha lá! Tá falhando! Cala a boca! Ai, cachorro, filho de uma puta! Morde não, porra!